Seja muito bem-vindo ao MMTV, o programa oficial do Manga Larga Machador. Aqui tem informação com credibilidade sobre a melhor raça de equinos do país. Na edição de hoje, tem curiosidades sobre o nosso cavalo, curso da BCCMM e a série sobre os grandes campeões nacionais. Confira! Apresentador multicampeão nas pistas conta os segredos do treinamento com machador. A participação dos animais registrados na raça durante o 5º Poeirão Rancho da Loan e Amigos. Curso da BCCMM simula julgamentos de pista para novos criadores. A história do atual campeão dos campeões nacional, cavalo castrado de marcha batida. Ainda tem enquete para você responder e as reportagens mais assistidas no nosso canal do YouTube no mês de outubro. Tudo isso é agora no MMTV. Durante viagem à Bahia, a repórter Carla Sena visitou um dos centros de treinamento equestre mais bem-sucedidos do Brasil. É o CTE Fundo de Quintal do treinador de cavalos e apresentador Lucas Lira, campeão dos campeões nacional este ano, montado em Eldorado da Boa Terra. Lucas conta sobre o crescimento dele na raça, a conquista de títulos e como conseguiu empreender no ramo do cavalo. Um veterinário que é apresentador. Desde muito cedo, a vida no campo lhe chamava atenção. E aí não teve jeito, por aqui ele se firmou. Desenvolveu suas próprias técnicas de adestramento e montou o CTE Fundo de Quintal, aqui no estado da Bahia, no município de Aramari. O nome dele? Lucas Lira. Você é um veterinário que é um apresentador. Isso te dá um know-how diferente? Isso é um diferencial para você no seu trabalho? Como é que é? Acho que sim, faz uma diferença grande. Mas na parte prática, eu acho que a diferença maior está aí. É, de quando a gente está montado, de quando a gente está montando um protocolo de treinamento para um cavalo, a gente consegue pensar e se ater nos sistemas. Então, o cavalo, a gente não tem como a gente não trabalhar cavalo hoje pensando no sistema respiratório, no sistema cardíaco, no sistema locomotor. O trabalho com os marchadores vem de longas datas. Tradição de família. O irmão do meu avô já criava, já era treinador de cavalo também. Vivia disso aqui. Vivia da fazenda, da gente. E sempre andando muito cedo em exposição. Então acompanhei muita coisa nesses, vamos dizer, eu comecei a andar em exposição com 6 anos de idade com meu avô. Então nesses últimos 26 anos, 27 anos, eu acompanhei muita coisa da raça. E tudo começou com duas baias. E o nome do CTE, Fundo de Quintal, faz jus à sua localização inicial. E quando eu comecei a receber cavalo lá de cliente, de gente que acreditou em mim no início, amigos de meu avô, sempre quando ligavam para eles ou perguntavam para eles onde é que eles estavam, eles falavam, eu tô aqui no fundo do quintal da casa de Lucas. Tô aqui no fundo do quintal, tô aqui no fundo do quintal da casa de Lucas, tô aqui... E aí eu falei, bom, na hora que eu tentei montar e bolar uma marca, eu falei, não vai ter outro nome melhor para eu poder colocar no centro de treinamento. E quando chegou a hora de expandir os negócios, o CTE foi transferido para a fazenda Genipapo, do senhor Juraci Andrade, seu avô, localizada no município de Aramari. Que hoje são 42 baias, com 6 funcionários, e... Isso tem que funcionar meio que nem uma indústria, né? É uma engrenagem. Então hoje eu tenho os baieiros que tomam conta dos animais estabulados, que eles já ajudam a gente nesse processo da doma. Por aqui, cada um possui sua função. Isso é otimizar o trabalho. O Lucas, por sua vez... Eu tento participar de todos os processos. Aqui dentro de casa, quando eu viajo para as exposições, quando eu chego, a gente faz um dia... ou dois, se às vezes não dá para fazer tudo em um dia, de passar os 42 animais, a gente faz 1 ou 2 dias de repasse da tropa. Então eu monto desde os domadinhos, saídos do Redondel, até nessa pista mesmo. Eu trago minha prancheta, coloco o nome do animal, tem todas essas avaliações anotadas, ó, do dia tal, a gente percebeu isso, isso e isso. Para uma próxima avaliação, no próximo mês, eu já tenho algum poder comparativo, até para poder fazer alguma recomendação para os meninos que estão... responsável por determinado animal. E para formar o seu método de trabalho, foi preciso beber em várias fontes de conhecimento. Muita dedicação. A minha formação, eu sempre botei na minha cabeça que eu queria realmente o adestramento clássico, para começar. Aí fui mexer com o Lusitano,
Eu fiz a minha primeira formação toda na Escola do Cavalo Andaluz, lá em Morungaba, no estado de São Paulo. Ele tinha os cavalos de doma vaqueira, mas tinha também os Mangalarga Machador. Então, além dele me dar essa oportunidade de navegar nessas outras escolas equestres, eu tive a possibilidade também de aprender um pouco como é que eu lidaria com o centro de treinamento quando eu abrisse o fundo de quintal. E quais as técnicas utilizadas no CTE? Eu sempre fui de uma escola que o menos é mais. E que primeiro você tem que fazer bem feito o feijão com arroz. Para depois a gente começar a buscar coisa um pouquinho mais difícil para o cavalo, sabe? E o que é o feijão com arroz? O feijão com arroz bem feito, primeiro de tudo é você fazer uma boa doma. Se você conseguir colocar na cabeça do seu cavalo, que ele tem que virar bem para um lado, bem para o outro, ir para frente em linha reta, e por momentos você conseguir, já por questão de submissão já, você conseguir trazer ele um pouquinho para trás, ensinar algum tipo de recuo, já é um feijão com arroz muito bem feito. Isso você já ganha, eu acho que você ganha 6 meses de treinamento. E a forma de trabalho que há 10 anos vem dando certo, ele explica. Resumo é você entender o cavalo como ele é. Eu acho que isso pode ser um diferencial dos bons resultados dos grandes treinadores, dos bons treinadores. Com certeza é isso. O CTE Fundo de Quintal trabalha com os marchadores da marcha picada e da batida. Na hora do adestramento, a gente tem que ter um pouquinho mais de cuidado com a marcha picada, porque os animais são um pouquinho mais sensíveis, né? Eles são um pouquinho mais sensíveis com relação ao equilíbrio, né? Muito por conta também do avanço em lateral. A gente tem que ter um pouquinho mais de cuidado nessa fase, principalmente com a velocidade. E para quem já fez nome na raça... É tanto cavalo que às vezes eu esqueço os cavalos que eu levei. Eu sei sim que na primeira nacional em 2009 eu levei um só. Namorado do Diamante. Esse eu sei. A segunda nacional eu levei 4 animais. Eu lembro de alguns animais. Mas a partir de 2011 eu comecei a levar muito bicho já. Comecei a levar já 6, 10 animais. E hoje a gente tem uma média... A gente trabalha com a média de 12 a 13 animais. Falando em passado recente... Esse ano você fez um campeão nacional. Quantos campeões nacional você já fez? É isso. Essa conta eu não tenho. Foi meu primeiro campeão dos campeões. De nacional foi o primeiro. Foi o Adorado. Foi o primeiro campeão dos campeões. Esse a gente não esquece nunca. Aproveitando o nosso bate-papo, não tem como sair daqui sem aproveitar um pouco mais dos conhecimentos desse rapaz. Então, vamos lá. O que tem de verdade ou mito no quesito embocadura? Eu acho que tem muito o mito de boa parte dos cavaleiros. Eles acreditam que, primeiro de tudo, quanto mais apertar a barbela e quanto mais eu aumentar a perna do freio, por exemplo, eu vou ter um grau de flexão, um grau de alívio no apoio melhor para o cavalo. A gente tem que entender que se o cavalo não tiver com descontração boa no maxilar, se ele não tiver leveza no apoio, até mesmo se você não conseguir fazer isso no bridão, não vai adiantar você colocar freio nenhum na boca dele, porque ele não vai conseguir ter esse apoio leve. Mito ou verdade em relação à ferradura? O que tem aí nesse universo? Eu acho que o mito que as ferraduras elas dão um movimento, o mito que o casco comprido, a chinelada, ele dá um movimento, eu acho que isso acaba se tornando um mito a partir do momento que não vai ser o casco comprido ou não vai ser a ferradura super pesada que vai dar o movimento no cavalo, na minha opinião. O que solta o movimento de cavalo não é nem peso, não é nem corrente, não é argolinha que o pessoal usa, né? Aquelas correntinhas, pulseirinha que eles chamam. Não é nada disso. O que vai dar o ganho do movimento, primeiro, flexibilizar o cavalo. E segundo, o cavalo tem estrutura física para suportar o movimento. Então, às vezes, as pessoas acreditam que a gente tem que entrar com artifício primeiro, com a ferradura mais pesada, e esquecem que essa musculatura não está preparada para carregar essa ferradura mais pesada. Anos de dedicação, conhecimento e muito respeito pelos machadores. O manga larga machador torna as pessoas mais puras, mais iguais, na verdade, sabe? Torna todo mundo no mesmo patamar de tudo. Eu prefiro acreditar nisso. Ele torna as pessoas mais compatíveis umas com as outras. Parabéns ao Lucas Lira pelo trabalho. Bem, agora é hora da nossa enquete. Olha só para essa égua. Você consegue definir a pelagem dela? Letra A, pampa. Letra B, preta pampa. Ou letra C, pampa de preto?
E aí, já sabe qual é o nome correto? Daqui a pouco a gente responde, porque agora é hora de conferir a agenda de leilões chancelados à BCCMM. O primeiro leilão online Baby da Criação RRC termina amanhã pela Pupio Leilões. O leilão Pedra Negra, Porteira de Ferro IPS encerra no mesmo dia pelo site da Marja News. Ainda em 12 de novembro, e no mesmo site, fecham as oportunidades do primeiro shopping AR. Terça-feira é o último dia para adquirir os animais do primeiro leilão Embriões de Confiança na página virtual da Confiança Marchador. 15 de novembro é a data limite da primeira feira online de animais do Aras Cônego Vitor pelo site Rural Eventos. Na mesma data, fecham os remates do leilão online Marchador das Gerais na MAC Leilões. No mesmo dia, termina o primeiro leilão Aras Santa Cândida e Fazenda Paredão pelo portal do leilão online Rural. O leilão Aras Cedro da Serra já começou pelo Clique Marchador. Agora, os leilões virtuais e presenciais. O leilão virtual Aras Qualité é daqui a pouco, aqui no Canal Rural. Terça-feira, acontece o quarto leilão Web Amigos do Rio no site CD Marchador. O leilão CBM 2018 acontece no dia 16, durante o Campeonato Brasileiro de Marcha em Brasília, Distrito Federal. O evento começa às 19 horas, dentro do Parque de Exposições Granja do Torto. Mais informações no site da ABCCMM. O leilão Web Bavária, convidado especial Ara Serrabella, ocorre em 19 de novembro pela MAC Leilões. Dia 22, tem o leilão virtual Beira Rio, Marjoi, Calule e convidados pelo site da Leilo Norte. Veja ainda hoje: o quinto poeirão Rancho da Loan e Amigos. E o módulo 1 do curso para novos criadores com o diretor da Escola Nacional de Árbitros, Carlos Augusto Sacchi. Temperamento, resistência, comodidade, inteligência, companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetnil desenvolveu a linha Super Premium JCR. Produtos de alta qualidade para a suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetnil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. Situada em Ouro Fino, Minas Gerais, a Fazenda Talismã é a produtora do Zel Café. Grãos selecionados fazem da bebida apreciada pelos brasileiros a oficial do Manga Larga Marchador. O comendador Lauro Megali e família esperam você para conhecer todo o charme da cafeteria, com a arte de uma livraria e o universo do marchador. Todos em um só lugar. Zel Café, o café oficial do Manga Larga Marchador. MMTV está de volta. Nas últimas semanas, exibimos aqui no programa concursos de marcha extraoficiais, os chamados poeirões. A BCCMM acredita nas competições de marcha populares como mais uma ferramenta de fomento para a raça, já que um grande número de animais inscritos é registrado na entidade. Por isso, a BCCMM apoia o poeirão.com. Um projeto que deixa mais barata e atrativa a participação do pequeno expositor nestes eventos. Hoje a gente mostra como foi o quinto poeirão Rancho da Loan e Amigos. O evento aconteceu em Pedro Leopoldo, região metropolitana de Belo Horizonte. Mais uma competição promovida pelo poeirão.com com o apoio da BCCMM. Promover uma cultura equestre de marcha, com diversas raças de cavalo. Este é o poeirão, uma modalidade bem antiga. Os fazendeiros, sitiantes criavam o cavalo e todo mundo ia querendo saber qual que é o melhor. Aí eles levavam em lugar desapropriado, não eram pistas, eram campos de futebol, sem grama, que gerava uma grande poeira ali, eles faziam os concursos ali. Ali encontrava as pessoas para gerar negócios, que a gente chama de catira, e cada um descobri quem é o melhor cavalo que tinha, você entendeu? Aí a coisa foi crescendo.
Foi crescendo, pegou, era concurso de marcha, pegou não poeirão. Quanto mais ampliar, mais mercado para os animais de marcha, mais comércio, mais adeptos do Mangalarga Marchador e das outras raças também de marcha, né? Nesta quinta edição do Poeirão do Rancho da Luan e Amigos, 143 animais inscritos. 80% da tropa foi de manga larga marchadores. E nos poeirões, a metodologia de julgamento é a mesma dos campeonatos dos marchadores, é isso mesmo, Marlon? Nos poeirões, igual eu que sou apto oficial do Manga Larga Machador, a gente baseia na mesma metodologia do Manga Larga Machador, que é o gesto, comodidade, estilo, adestramento, rendimento e regularidade. Então, os mesmos itens. O julgamento é um pouco mais dinâmico, por causa que normalmente começa um pouco mais tarde os poeirões e um número maior de animais. Então, no Machador, a gente tem que montar em todos os animais. Aqui a gente faz uma pré-seleção do chão e monta só nos seis finalistas. E são comentados os cinco primeiros classificados, do primeiro até o quinto. Aqui anda tudo junto, macho, fêmea, batida, picada, castrado, então... O grande campeonato envolve todos os campeões de todas as categorias e faz a grande final. E final de semana com evento de cavalos da festa. Uai, esse churrasco aí, hoje é dia de churrasco ou é dia de ver cavalo? Não tô entendendo. Ah, dividir a situação aí, né? Tem que ver cavalo, aproveitar o que gosta e fazer uma carninha assada pra galera. Encontrar com os amigos, que o principal ente, o mais importante do Poeirão é reunir a turma. As amizades e tudo, e mostrar os animais, mostrar a qualidade dos animais que estão começando em pista agora. O domingo em Pedro Leopoldo foi bem animado. Encontro de quem faz parte do universo de cavalos e dos apreciadores. Eu não sou criador, mas eu gosto muito de estar acompanhando as pessoas que têm os cavalos e participar das festas. Participo muito. Trouxe um cavalo registrado e uma égua que ela é manga larga machador também, mas não está registrada ainda. Aí vai entrar na categoria de pampa. Cercas cheias, público eclético, todos são bem-vindos. Vitória, você sempre participa desses eventos de poeirão? Sempre que eu posso, eu estou participando, venho com os meus amigos, torcer por eles. É sempre um privilégio, né? A gente vir, torcer pro pessoal, ver que está dando certo, né? Apoiar. Que a gente gosta, né? Tá no sangue, então não tem como deixar de vir. Quais animais o senhor trabalha? É manga larga mesmo. Manga larga machador mesmo, não tem outro não. Por aqui, premiação em dinheiro. Eu tive apoio aqui, em Funilândia e agora nessa aqui, apoio da Associação do Manga Larga Machador para esse evento. Ela está duplicando o prêmio do Manga Larga Machador. E quem ganha tem um sonho certo. Você deve imaginar. O poeirão é um começo para a gente ir para uma exposição, vai preparando um cavalo, vai levando umas poeiras, com uma poeira boa dessa aqui, uma pista boa, um lugar bom, o animal vai adequando para chegar numa exposição e fazer bonito. Então o poeirão para nós é um começo do sucesso, que é subir a rampa da Nacional. 14 categorias foram julgadas. A reservada campeã de marcha foi Kailasa R3. Fabulosa Marque, a campeã. Primeira égua ganha no gesto por ser a égua mais treinada, por manter a qualidade da distribuição, a qualidade da coordenação nas três suadas, com o melhor adestramento, a melhor do montado do campeonato, por isso a opção dela. E aos amantes de cavalos, mais poeirões estão por vir. O curso oficial da BCCMM, voltado para novos criadores, formou mais uma turma. A parte teórica aconteceu na sede da BCCMM, em Belo Horizonte, e a parte prática em Santa Luzia, no CTE Alain Vilaça. Teve simulação de julgamento de marcha e morfologia. Será que os alunos foram bem? História da raça, regulamento, pelagens, padrão racial, manejo e julgamento, temas abordados no curso para novos criadores, módulo 1. Então, desde um criador muito pequeno até um criador que tem um espaço de terra maior, ele tem condição aqui dentro, recebendo as informações, de criar o cavalo dele da melhor forma possível. Orientação quanto à nutrição dos marchadores. A alimentação varia, por exemplo, se o cavalo for atleta, de cavalgada ou para o trabalho no campo. Eu trabalho lá de calça, 50 gramas por dia, de quando eu começo a tratar as potrinhas até 2 anos de idade. Medição do percentual de gordura para saber o peso ideal do marchador para cada função. Três, uma égua de pasto, três, uma égua de pasto normal. 4, uma égua que seria naquela égua
20% acima do peso da barriga. O Luciano criou cavalos por um tempo com o pai e se distanciou da raça. Mas agora volta com tudo. Eu já fiz o curso módulo 1, módulo 2 ano passado. Aprendi muito. Tanto é que depois desse curso que eu fiz, eu mudei quase que 90% da minha tropa toda. E hoje eu estou refazendo o módulo 1 para que eu possa aumentar ainda mais meu conhecimento, meu leque de conhecimentos, aprofundar. O curso para criadores módulo 1 possui 20 horas de duração. Já se passaram 2 dias, agora vamos conferir a parte prática. Estamos no CTE Alan Vilaça, região metropolitana de Belo Horizonte. Hora de falar sobre padrão racial. Tem que pôr a mão, gente, para você avaliar e para você medir. Espada grande, ó, 53 de espada. Nosso lombo, você vem aqui, ó, nessa, na anca aqui, e você vem no final da cernilha. Ah, alguma coisa a gente já sabe, né? Mas sempre tem uma coisinha que a gente acaba aprendendo, a gente nunca sabe tudo. Uma confusão muito comum é entre braço, antebraço, cartela, isso aí a gente vai pegando. É uma coisa que eu aprendi melhor. No caso que a gente ontem viu, ontem e anteontem, viu toda a parte de teoria, hoje quando a gente viu o animal em si, né, se apresentando, a gente já conseguiu associar tudo aquilo que foi falado ontem e anteontem, a gente conseguiu ver, conseguiu visualizar, né, diante ali, do animal na nossa frente. Na simulação do julgamento de morfologia comparativo entre 3 éguas, 4 grupos se dividiram e a classificação de 3 deles foram iguais. De primeiro lugar em relação à égua de segundo lugar, a égua de primeiro lugar hoje foi a égua que teve destaque no campeonato aí em relação à angulação dos seus membros. A maioria acertou e escolheu a Alazã para ocupar o primeiro lugar na cabeceira. Massaque fez algumas ponderações sobre a égua pampa. Mas ela tem um senãozinho que se o cara inverter, você não pode criticar o árbitro. Por quê? Se o cara pegar em membro, ele inverte. Olha pra você ver, ela tem passo melhor, ela, você vendo a pruma, ela é melhor, aquela ali abre um pouquinho a pinça do anterior, e olha o posterior, gente, que é o primo mais gritante pra mim, é o posterior. Julgamento apertado. Pai e filha fizeram parte do grupo 4. Acertaram na escolha das éguas, mas também tiveram suas dúvidas. A gente queria pampa em primeiro lugar, invertido com a Lazã, porque a gente levou os membros a serem melhores, apesar de que aqui ficou em primeiro lugar, tinha a expressão muito melhor. O fato dela ter se interessado durante uma cavalgada que nós fizemos, levou a gente a procurar mais conhecimento, né? Até para futuramente adquirir um cavalo de raça. Na simulação do julgamento de marcha, toda a turma acertou o resultado. A égua que na marcha curta desempenhou, conseguiu manter seu diagrama, sua dissociação. A égua da segunda colocação hoje já cadencia seu movimento, não consegue manter o mesmo diagrama que a égua da primeira colocação. O Pratinha, um dos alunos, apresentou os animais. É uma satisfação muito grande poder estar apresentando animais para eles. Mas olha só, você ficou em terceiro na morfologia e ganhou agora na marcha. Como que foi isso aí, Pratinha? A marcha é sempre soberana. É muito mais gostoso ganhar na marcha. Após a entrega dos certificados, os alunos agora saem do curso com um novo olhar. Para quem julgava só bonito e feio, agora você já começa a olhar com outros olhos, né? Já vê a funcionabilidade do cavalo. Esses cursos acabam sendo muito importantes para quem está começando a criar, então achei que foi muito importante para a formação e para o conhecimento geral mesmo da raça. Se liga na dica do saco. São 2 dias assim, de aula teórica na sala de aula com um volume de informação muito grande. Então, a pessoa que tem condição de fazer mais de uma vez é o ideal, porque ela cada vez aprende um pouco mais. Nessa turma mesmo tem gente que está fazendo pela terceira vez. A segunda vez, terceira, quarta vez, é importante se a pessoa puder fazer. Se
Se você também quer aprender mais sobre a raça, se inscreva nos cursos da BCCMM. Confira a agenda oficial. De 24 a 26 de novembro, Salvador, Bahia, recebe o curso de equitação básica. Nos mesmos dias, e ainda em Salvador, tem o curso de equitação para cavaleiros e amazonas. Em Campos dos Goytacazes, Rio de Janeiro, ocorre o curso de prova funcional de 30 de novembro a 2 de dezembro. Daqui a pouco você acompanha. O MMTV faz um balanço sobre o esporte da raça nos últimos anos. E as reportagens mais assistidas durante o mês de outubro no YouTube. A gente volta agora fazendo um balanço sobre o esporte na raça nos últimos anos. Teve modalidade nova incorporada às provas da Nacional, crescimento no número de eventos e a participação dos próprios competidores na reformulação do regulamento do esporte. Acompanhe. Um cavalo de marcha funcional, perfeito para o trabalho no campo. Cavalgadas e para o esporte. E quem participa está em busca de muita emoção. O que define esses campeões? Tem que aliar velocidade com habilidade, fazer boas viradas e fazer boas retas para fazer uma boa prova. Acho que o principal é o treinamento. O cavalo, o tempo também, porque eu acho que sem um cavalo bom você não consegue um bom tempo. Um cavalo que não tem habilidade para virar os tambores, você não consegue fazer uma boa prova. O Manga Larga Machador é o típico cavalo versátil, apto para apartação de curral, provas de maneabilidade, machador ideal, 3 e 5 tambores, 6 balizas, o Orc Penny e o Team Penny. A mais recente prova foi estreada na Nacional, equitação de trabalho. Equitação de trabalho foi uma das primeiras modalidades que me encantaram devido à técnica e imitar tudo que um cavalo tem que fazer na sua vida do dia a dia no campo. Durante os anos de 2016, 2017 e 2018, o crescimento no esporte foi significativo. Saiu de 2 eventos anuais para 16 eventos esportivos em 2016. No ano passado, esse número aumentou para 39. E este ano, 41 eventos esportivos já foram realizados. E agora criou esse lado do esporte. As pessoas com a modalidade maneabilidade, prova de baliza, prova de tambor, que a gente vem fazendo nas provas regulares aí, no dia a dia das exposições, então começaram a despertar a prova esportiva. Porta de entrada para novos criadores. O crescimento no esporte foi de 80% nos 3 últimos anos. Os amigos meus já competiam e falou assim, Flávio, vai que é bom demais. Eu vi um pai com a esposa e os filhos, eu falei, cara, aqui abrange todos. Todo mundo gosta do Manga Larga, entendeu? Então é uma raça que está cativando todo mundo. E eu tô aqui, vamos ver se vamos entrar, né, devagarzinho. Se há crescimento, melhorias e adequações são necessárias. Em 2018, houve uma reformulação do regulamento esportivo, com a contribuição de quem já participa das provas. Nós tivemos a oportunidade de rediscutir o regulamento, rediscutir o calendário, as perspectivas de como organizar as provas, como ampliar a participação dos competidores, a criação de circuitos regionais de esporte. Competidores representarão suas regiões, dando auxílio e suporte para a realização dos eventos. A gente está pegando o início do ano hípico com uma comissão de competidores, né, da área esportiva e discutindo vários assuntos, a questão técnica de regulamento, calendário de provas, a evolução do esporte como um todo e o departamento de esporte procurando acompanhar o crescimento das provas, a melhoria técnica. Capacitar é mais uma preocupação. A ABCCMM tem o projeto de lançar o concurso para árbitro esportivo. Esse concurso em função do número de eventos, o crescimento muito grande das provas e os nossos árbitros não têm número suficiente para essa demanda. Então, resolvemos agora informar também e formalizar esse concurso para os técnicos, pessoas que tenham conhecimento na parte técnica,
para que possa fazer também essa prova como foi feito as provas de aptos. E para o ano hípico 2018-2019, agenda recheada de eventos. Nós temos programadas mais três provas esportivas até o final do ano e duas etapas no Caminho do Machador. A última a gente encerra em dezembro desse ano, 2018, com chave de ouro. A representatividade do esporte para a raça é indiscutível. Vem o sócio-usuário também. Esse sócio-usuário ele gosta de montar, ele gosta da cavalgada, ele gosta de repente de um esporte, ele gosta de estar competindo. E essa competição vem a calhar junto com o nosso esporte. Por isso essa razão e a gente está querendo valorizar cada vez mais o nosso cavalo nessa modalidade. Aos apaixonados por adrenalina e muita emoção, o lugar certo é na pista de esportes, com o Manga Larga Machador. Nosso canal no YouTube continua em crescimento acelerado. Só no mês de outubro foram 643 mil visualizações. 3.300 novas pessoas entraram no canal e agora somos 52 mil inscritos. As três reportagens mais assistidas durante o mês de outubro foram as da série Grandes Campeões Nacionais. Veja. A terceira matéria mais acessada, com 23 mil visualizações, foi a do atual campeão nacional da raça e reservado campeão dos campeões nacional de marcha picada, Aladim do Kellner. Em 2017 ele foi reservado, aí fizemos o seguinte, levamos ele agora em 2018 novamente para nacional e aí realizamos o título máximo do cavalo, que é o grande campeão da raça, entendeu? Isso, para nós, tanto para mim como para eles, foi um sucesso muito grande. Na montada dos juízes. Com 27 mil acessos em segundo lugar, a reportagem sobre o campeão nacional da raça e campeão nacional marchador ideal de marcha batida, Lúcido da Figueira. Categoria forte. Forte, forte, eu falei, eu comentei com a nossa equipe, falei, gente, nós vamos, é pedreira, não vai ser fácil ganhar esse campeonato. O primeiro cavalo foi o animal mais completo, foi o animal que reuniu qualidade de coordenação entre anterior e posterior, tanto na marcha reunida, como na média, como na longa. De todos os animais que foram classificados para disputar a final, o Lúcido era o animal que a gente tinha mais expectativa e que a gente tinha, assim dizendo, mais confiança. E o vídeo mais assistido pelos internautas, com 32 mil visualizações, foi o da atual campeã das campeãs nacional de marcha batida, Birmânia Calambal do Cardeal. Acompanhe o trecho. Eu estava no Zé o Café, tomando um vinho lá à noite, já tinha acabado todo o julgamento, estava só a turma lá batendo um papo. Quando, de repente, nas minhas costas, eu escutei uma conversa da venda da Birmânia e que a venda tinha caído. Você fala para mim que isso é trabalho ou é sorte? Eu estava trabalhando, mas foi a sorte que me inventou. E eu automaticamente fui entrar na conversa. E bate papo dali, bate papo daqui. Imediatamente a pessoa que estava dizendo que a venda tinha caído ligou para o Júlio, eu conversei com o Júlio e comprei a égua. O ano passado ela foi campeã das campeãs brasileira, ela foi para a nacional cotadíssima, fez um campeonato no campeão dos campeões impecável, foi reservada campeã das campeãs. Não sei se era o momento também dela. Ela estava muito bem preparada, mas cada juiz tem um gosto, né? Então, eles preferiram a outra, a gente também ficamos na nossa, voltamos, tentamos ajustar o que ela perdeu e voltamos. Todas as reportagens do MMTV podem ser revistas no nosso canal do YouTube. Se inscreva, envie comentários, sugestões e faça perguntas que a gente responde aqui no programa. Falando em resposta, você sabe a resposta da nossa enquete de hoje? Veja só.
Perguntamos se a pelagem desta égua era pampa, pampa preta ou pampa de preto. Confira a resposta. Acertou a pergunta quem respondeu preto pampa. Esse animal tem mais quantidade de pelo preto no corpo do que malhas brancas, então é preto pampa. Se fosse o contrário, ele teria mais malhas brancas e uma parte menor de preto em seu corpo. E aí ele seria pampa de preto. Portanto, a resposta correta é essa, preta pampa. Fique ligado nos eventos oficiais da raça que vem por aí. Confira a agenda. As disputas do primeiro CBM unificado dos andamentos batido e picado já começaram em Brasília, Distrito Federal. No dia 17, vamos conhecer os campeões brasileiros de marcha do ano hípico 2018-2019. O evento é promovido pela ABCCMM em parceria com a Associação de Criadores de Brasília. 17 de novembro é a vez do Marchador Fest, também na capital federal. O evento, considerado o Oscar da raça, premia criadores que se destacaram no ano hípico. Entre 21 e 24 de novembro, ocorre a terceira especializada do Núcleo Rio Sul, em Barra do Piraí, Rio de Janeiro. No mesmo período, tem a sexta especializada Rio Bonito, no estado do Rio de Janeiro. A promoção é da Arcemerge. De 22 a 25 de novembro, Varginha recebe o Sul de Minas Fest. A terceira etapa Caminhos do Marchador acontece no Aras Melfi, em Barra do Piraí, Rio de Janeiro, entre os dias 23 e 25. A promoção é do Núcleo Rio Sul. Nos dias 23 e 24 de novembro, é a vez da segunda Copa de Marcha de Lins, São Paulo. O evento é promovido pelo Núcleo do Centro-Oeste Paulista. A terceira Copa de Marcha Especializada de Carangola, Minas Gerais, ocorre em 24 de novembro. No mesmo dia e estado, tem a primeira Copa de Marcha de Dores do Indaiá. A promoção é do Núcleo do Centro-Oeste Mineiro. Na mesma data e ainda em Minas Gerais, Montes Claros recebe a segunda Copa de Marcha Marchadores Norte de Minas. Não perca no último bloco a história do atual campeão dos campeões nacional Cavalo Castrado de Marcha Batida. E a eleição da nova diretoria do Núcleo da Grande BH. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência, companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR. Produtos de alta qualidade para a suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. Situada em Ouro Fino, Minas Gerais, a Fazenda Talismã é a produtora do Zel Café. Grãos selecionados fazem da bebida apreciada pelos brasileiros a oficial do Manga Larga Marchador. O comendador Lauro Megali e família esperam você para conhecer todo o charme da cafeteria, com a arte de uma livraria e o universo do marchador. Todos em um só lugar. Zel Café, o café oficial do Manga Larga Marchador. Chegamos ao último bloco do programa, mostrando agora os melhores criadores não expositores do momento. Veja o ranking. Começando pela marcha batida, Antônio Santos Silva abre o ranking, seguido de João Carlos Hartz. Em terceiro lugar, Magdi Chat. O espólio de Maurício Zacarias Constâncio ocupa a quarta colocação. Osvaldo Rocha Melo Filho, na quinta posição. Agora os destaques da marcha picada. Em primeiro lugar, Nelson de Castro e Silva Neto. Em seguida, André Bezerra Melo Coutinho. Na terceira colocação está o espólio de Severino Sérgio Estelita Guerra. Na quarta, Délio Naves Barbosa. Antônio Santos Silva fecha o ranking. Foi eleita no último dia 5 de novembro a nova diretoria do Núcleo de Criadores da Grande Belo Horizonte.
Cerca de 50 criadores participaram da votação ocorrida na sede do Núcleo no Parque da Gameleira, em Belo Horizonte. A chapa Apaixonados pelo Marchador foi eleita para um mandato de 3 anos a partir de 2019. O criador Yuri Semansky Engler comandará os trabalhos da nova diretoria. Foram 3 anos muito gostosos, o Cavalo Mangalarga faz isso, né? Nós procuramos fazer todos os eventos dentro da nossa possibilidade, contamos com todo o apoio da associação e espero que o Yuri tenha certeza da competência, não só dele, como de toda a sua diretoria, que o núcleo pode esperar que vai ser muito bom para os seus associados. A ideia realmente é colocar a turma nova que quer trabalhar, é conseguir fomentar esse que é o núcleo de maior, né, com mais quantidade de gente, a região tem mais sócios, né? Então, é uma responsabilidade, é um desafio, pretendo fazer o melhor possível. A nossa série sobre os grandes campeões vai falar hoje de um marchador que deu show na última exposição nacional. Cigano S2 já tinha conquistado o título maior no CBM do ano passado. Provou em pleno Parque da Gameleira ser o melhor cavalo castrado de marcha do Brasil no momento. Eu sempre acreditei que não tinha para ninguém, que ele era o melhor cavalo, que ele era o melhor cavalo castrado. Você vê o cavalo andando assim, você já vê o destaque dele. Logo no começo da prova, você já vê que é o cavalo. Assim, fala assim, o cavalo tá passando lá, é o cavalo do momento, né? Que é muito diagrama de marcha e assim é, né? Você vê que é o cavalo que todo mundo quer, né? Quando um animal nosso sobe a rampa, ele significa muito mais do que simplesmente um título para aquele animal. Ele significa uma constatação de que as coisas estão caminhando e estão dando certo. E isso é muito importante para toda essa empresa que é o Ara Sapecada. O cavalo desse, a paixão nossa aqui é ele, né? Nós vivemos aqui para ele. Cigano S2 é filho de Vapor JEA e Nazaré CF, tem 5 anos de idade e possui 19 premiações. Na pista da Nacional em 2018, conquistou o título de campeão dos campeões de marcha. E o Cigano foi um cavalo que surgiu a partir da fala e da ideia de um assessor, que foi no caso o Elan Pimentel. Ele me ligou e falou que existia um cavalo machador no sul de Minas, mas que estava num cantinho, não era um cavalo que ainda tinha saído muito para pistas, um cavalo que estava se aprontando. Eu então acreditei nisso, eu nem sei exatamente o que me fez sair e ir ver esse cavalo. E quando a gente chegou, a gente se deparou com um cavalo que ele realmente tinha uma característica de um excelente cavalo machador, ele era um cavalo e é um cavalo de marcha. Nossa, hein? Pode ser uma criança, pode montar, uma senhora, tanto faz. Ele marcha com qualquer pessoa, né? Ele tinha somente um testículo. O outro testículo, pós avaliação de 2 veterinários, ele não teria condição de descer. Ele era um testículo já inapropriado. E aí, então, eu tive a possibilidade, acho que foi um presente, de ter que castrar o Cigano. E o Cigano foi castrado na minha casa, o Dr. Franco castrou o Cigano. E aí acabou juntando todas essas características. O Cigano amansou, virou um cavalo tranquilo de ser tocado por qualquer um dos peões do Aras. Um cavalo que a gente começou a gostar muito dele como castrado. E foi assim que a trajetória de vitórias começou. E o Cigano foi seguindo uma trajetória dessas normais que tem que existir. Ele foi numa exposição e foi reservado, já foi noutra e foi grande, e na outra ele foi grande campeão e na outra campeão. Até então que o momento ideal dele surgiu no CBM de Caxambu. Cigano S2, Urupedo Jurerê, zagueiro Tricanos. Um deles sairia da pista como campeão dos campeões brasileiros de marcha
cavalo castrado. A grama é bom nos dois, montada foi boa nos dois, a atitude eu acho que bastante melhor também, mais natural. Ela você mantém o que a gente tava pensando? Bicho, eu acho que aquele negócio de apagar um pouquinho, não vim pré-amarrado. Baixo eu tô achando castanho melhor. Tô achando castanho mais perna. Vamos olhar friamente agora, o outro cavalo é novidade, impressionou, mas... Fechou. Valorizando o posterior, a amplitude e a estabilidade. Coordenação, né? Valorizando aqui, muito ritmo posterior, aqui. Coordenação, regularidade. Amplitude. O cavalo tem temperamento melhor, é mais macio, tá melhor de boca, o outro ainda saindo um pouquinho mais da mão. Então ganhou no adestramento, ganhou na regularidade, na facilidade de condução e na maciez. E ele foi o campeão dos campeões. Isso credenciou o Cigano para ser um dos cavalos mais cotados na categoria de castrado para nacional, para essa última nacional, e ele fez o papel dele, ganhou na categoria. Dois animais de montada muito boa, de diagrama muito bom, mas ainda mais lapidado na questão do diagrama, o cavalo da primeira posição. Machado, dissociado, de boa qualidade de movimento, de bom estilo como o cavalo da segunda posição, de boa montada. Encantou a muitas pessoas. E conseguiu o título máximo de campeão dos campeões do cavalo castrado. O campeão dos campeões de marcha nacional, cavalo castrado, teve a melhor nota entre os árbitros. Na soma final, ficou 3 pontos a menos que o reservado, Cigano S2. Estilo um pouquinho melhor o cavalo que foi o campeão. E no adestramento também um pouquinho melhor. Então o ajuste fino um pouquinho melhor. Se eu posso dar uma característica do Cigano ao longo da prova do grande campeonato, ele foi o cavalo mais regular. E como é que foi a comemoração? Nossa, foi muito boa, você tá doido. Ótimo. Realizou o sonho nosso, né? Nesse momento de subir a rampa dentro de uma nacional, a gente sente, a gente percebe que a gente é o centro das atenções. Ele fica aqui, solta ele no piquetinho ali, que você viu um piquete verde ali, puxa ele de vez em quando e domingo vai nas provas, leva nas poeiras, porque esse ano ele não pode sair mais, né? Como ele foi campeão dos campeões nacional, esse ano ele não pode sair mais. Aí ele vai só vai na poeira. E nós levamos só nossa poeira boa, quando é moto, premiação maior. Aí a gente sai com ele. Ele hoje está cedido ao CTE Morro Alto, em Belo Horizonte. É, naqueles momentos em que o criador tem que aprender, talvez o Cigano tenha sido a maior negociação em termos financeiros de um cavalo castrado da raça. Ele está participando de provas não oficiais, está dando muitas alegrias. Eu já estou sabendo que ele está ganhando muitas motos por aí. E é o que eu espero dele, espero que outras pessoas estejam felizes com ele, particularmente a pessoa que está com ele está feliz, me confidenciou isso e eu acho isso o mais importante. Parabéns aos proprietários do Cigano S2 pelo título. Na semana que vem é a vez da fêmea Trama EAO, atual campeã jovem da raça de marcha picada. Obrigada por sempre estar em nossa companhia. Manga Larga Machador TV, você já sabe, né? Todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, a partir das 11 da manhã. Até a próxima. Tchau, tchau.